Oi, Amora. Bom dia. Que preguiça é essa? Tá no sol, tomando solzinho? Thank you.
Olá, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu tô mostrando um pouquinho da minha segunda-feira, limpando a casa, organizando. Não mostrei por completo porque já tem vídeo aqui no canal de toda a faxina. E segunda sempre é pauleira, né? Nossa, como cansa, muita coisa pra fazer. Mas ó, agora é 15 para 5, tô parando agora, casinha limpa, organizada, tudo ok. Graças a Deus. E o dia lindo. Fez um sol, tá quentinho, tá gostoso. Nem parece que fez frio esses dias. E estendi minhas roupas, meus lençol aqui, já tá quase secando. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Ia fazer pãozinho hoje, mas acabou que não deu tempo, já são quase 5 horas. E não estou a fim hoje, então vamos deixar para amanhã. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Curtam, compartilhem, comentem. E obrigado por estar aqui. Tchau, até a próxima.